Yes, Uwe Boll, I'm in Germany right now on my birthday. I'm 50 years old, and now I'm sitting here with two guys in Portugal. They go on my nerves and they can fuck themselves with their VHS podcast. Good night. Senhor Ben Kingsley. Mas senhor? Devemos, sir, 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 senhor. Devemos estar, deve ser um filme épico. Será um. Que coleção de mais Senhor dos Anéis. E com um elenco do caraças já. Por um momento parece que nos esperava um enorme filme de ação. Reino de Sangue. Não é Reino de Sangue, Paulinho. Então, como é que estás? Eu estou bem, então e tu? Também estás a morrer de gelo? Eu estou um bocado. De gelo? Ou de frio? Sim, de frio, sim, sim. De gelo é uma não. Forma de dizer que está um frio do caraças. Tenho a lareira acesa, por isso estou aqui bem aconchegadinho. Bom, então acho que o Blood Rain é assim uma boa aposta para a gente aquecer um bocadito, porque isto não, pelo menos aqui do meu lado, não se pode. O que parecia ser uma produção feita diretamente para vídeo acabou, sabe-se lá como, a ser exibido nos cinemas. 985 salas, para ser mais preciso. O Blood Rain é o décimo filme realizado pelo incandescente Uwe Boll, o realizador alemão cuja carreira já começa a ser um habitué aqui pelo podcast. Ainda é só o segundo filme que falamos sobre ele, pá. É o terceiro. Desta vez... Temo-lo pela segunda vez, ou seja, nós gravámos uma entrevista com ele já há algum tempo. Na altura falou-se também sobre o Blood Rain e guardámos esse pedaço do testemunho do homem para um podcast assim a jeito, não é? Ali em 2005, na altura vivia-se o pleno êxtase das adaptações de videojogos para o cinema e o nosso amigo Raging Ball tratava de perpetuar a maldição de que os jogos para cinema é coisa que nunca funcionou nem há de funcionar. Epá, por acaso não é bem verdade isso que estás a dizer. Mas é uma maldição... O Mortal Kombat foi, quer se goste ou não, o primeiro Mortal Kombat, foi um mega sucesso de bilheteira. Não estou a dizer que todos tenham sido Pronto. Terríveis, mas nunca são obras... Posso dizer assim que muito... das maiores desilusões que eu já tive até hoje de uma adaptação de videojogo foi o Street Fighter, pá. Apesar de ter o Van Damme... Ah. Epá, aquilo não tem absolutamente nada a ver com o jogo, não é? É uma desculpa para ter lá o nome das personagens. E o Mortal Kombat tem? Epá, pois, se um tem pouco a ver, então o 2, o Annihilation, então isso... Ambos, eu acho que em ambos esses casos, eles pelo menos esforçaram-se em ter as personagens do jogo, ou pelo menos grande parte delas, não é? Sim. Agora, se o filme é bom ou não, isso já é outra discussão. É verdade. Saído da experiência que foi da House of Dead, A Casa da Morte e Alone in the Dark, sozinhos no escuro, 2 anos antes, Uwe Boll embarcava agora para a terceira adaptação de um videojogo. A escolha, uma vez mais, recaía num franchise vagamente conhecido, mas suficientemente barato e despreocupado para que os capitalistas amando de Boll lhe conseguissem pôr as unhas, ou neste caso, as dentolas de vampiro. Blood Rain, o filme, não defraudava as piores expectativas e solidificava Uwe Boll como a maior ameaça que o universo gamer já conhecia. Quanto ao filme, é mau, é desinteressante, é mal escrito, é mal interpretado, e sobre isto o nosso convidado explicará o estado de lucidez com que Michael Madsen estava na rodagem, e no final, para a sensação de que não houve um único departamento neste filme que se tenha esforçado um bocadinho para fazer um bom trabalho. Talvez escape-se o figurino da Christiana Loken, que dá no máximo para fazer meia dúzia de posters de encher o olho, e ficamos por aí. O que é há de bom a tirar no meio disto tudo? Temos a Michelle Rodrigues e a Christiana Loken a conhecerem-se, e é mais ou menos sabido no que é que isto deu, não é? Pois, fufice da grande. Quem não saiba ainda pode guardar esta imagem mental para mais logo à noite, que é capaz de dar jeito. Ou seja, é um bound... de bastidores do Blood Rain. Eu sei que nós vimos este filme a primeira vez. Tu lembras-te quando é que e nós vimos este filme? Talvez a última, filme? Não sei. Lembro-me que nós o vimos quando ainda estávamos na universidade. Ah, foi, é? Foi uma daquelas sessões de... Epá, vamos ver isto. Ah, pois. Opa, agora é que me... Sim, tens razão. Estou-me a lembrar também. Não, este filme teve nomeado para 6 prémios.
E ganhou 4 de outros 9 prémios também para os quais esteve nomeado. Atenção, mas prémios bons ou prémios maus? Pois, aí é, isso é que já é outra história. Ele esteve nomeado para 6 Razzies e 9 Stinkers. Só pelos nomes percebe-se logo que não é pelo... Mas não ganhou nenhum Razzie? Não, não. Razzies só teve 6 nomeações, não ganhou nenhuma, mas nos Stinkers Awards ganhou 4 prémios. Sabes que ele, nesse ano, nos Razzies, eu tenho aqui, não foi o filme mais detestado nesse ano. Mas esteve lá perto. Esteve lá perto. À frente deles teve o Instinto Fatal 2, pois. E o Minorca, que é, em inglês é o Little Man, que é uma daquelas... É dos irmãos Wayans, não é? Exatamente, sim. Exatamente. Portanto, nesse ano, ainda assim, o Uwe Boll não foi... Pois, mas o Instinto Fatal 2 percebe-se. É, porque o filme só foi feito porque... Eu vi. Eu adoro o Instinto Fatal, o original do Paul Verhoeven. Pois, eu também. Acho que é um dos melhores filmes jamais feitos até hoje. Está no meu top 10. Está no meu top 10 de melhores filmes de sempre. Não digo isso de Anime Live, é verdade. Mas neste caso o segundo filme só foi feito porque, caso não o fizessem, tinham que pagar uma indenização de 9 milhões de dólares à Sharon Stone. Tinha uma cláusula de X tempo para produzir o filme. E após terminando essa data tinham que indenizar a atriz, e então fizeram uma produção assim um bocadinho em cima do joelho, só para não terem que desembolsar o dinheiro. Não sei se foi, o prejuízo foi maior nem se esforçaram em fazer o filme ou tivessem indenizado a Sharon Stone, mas pronto, isso também já é outra história. Aqui ainda sobre o Blood Rain, em 2009 a revista Time colocou em 6º lugar no top das piores adaptações de videojogos de sempre. E acho que fez muito bem. O Uwe Boll aparece ao leme também do primeiro e terceiro lugar com o House of Dead e o In the Name of the King, respectivamente. Epá, pois é tudo com grande mérito dele, e eu acho que ele merece todas essas nomeações. Epá, especialmente o House of Dead, filme que eu até vi, olha, vi-o há dias. O House of Dead reviu há dias. Epá, e... Mas diz-me como é que o teu dia terminou para tu te sentares à frente da televisão e pensares vou ver o House of Dead? Não, era apenas o filme que estava na lista, era o que seguia ali naquela lista da prateleira de filmes que eu tinha ali para rever. Estava por cima. Exatamente. E podia ter sido aquele, podia ter sido outro qualquer. Your form is weak, lacking passion. Estamos no século XVIII e Cristina Loken, a ex-terminatriz, é aqui uma vampira num espetáculo de feira daqueles dos freak shows, uma feira de aberrações, e um dia ela alia-se a um grupo de caçadores de vampiros para caçar o homem que violou e matou a sua mãe. Basicamente é uma história de vingança. Uma coisa que me impressionou neste filme é o elenco. Epá, é um elenco de alto gabarito. Epá, temos a Cristina Loken, que 2 anos antes... Na altura pensava-se que ia ser tipo a nova cena. Era, não é? Completamente. Ela tinha entrado no Exterminador 3, não é? Temos o Michael Madsen, que é sempre aquele gajo que dá sempre mais algum crédito em qualquer produção Zeca de Vão de Escada Quente. Lembras-te do último filme que viste com ele? Chama-se Acordo com o Assassino. E é uma coisa... Eu vim aqui ao IMDb... E atirei um ano à sorte, 2016, só por ser assim o último, e ele tem pelo menos... 15 filmes. Pelo menos 10 filmes em 2010. Pelo menos. Ele não para em casa, pá, ele deve viver nos motéis. Em relação ao jogo, tu imagino que... Nunca joguei. Pronto. Eu também não. Existem três jogos, dois que são aventuras de ação, e um terceiro que é um side-scroller, assim, imitar um... Mas esse já é um bocado fora do universo do Blood Rain, que as poucas pessoas que o jogaram conhecem. E eu estive a ver no YouTube... está lá a vampira, não é? Aquilo é... Tu andas num cenário tipo a matar tudo, não é? Matar tudo o que se mexe. E aquilo termina sempre com a gaja a morder o inimigo e a chupar-lhe o sangue. E aquilo tem ali uns segundos em que tu, basicamente, ouves a gaja tipo a gemer. Ui, mas de prazer, não é? De prazer, exatamente, então, a gemer de prazer. E o sangue está... E tens a certeza que ela só chupa sangue? Eu não tenho a certeza de nada. Eu só gostava era de imaginar os dias em que a tipa que fez a locução daquele personagem nos videojogos, o ambiente no estúdio com ela. Isso agora faz mesmo, sons de sucção e é o mesmo ambiente naqueles estúdios em Espanha onde dobravam os filmes pornográficos ou da Vesúvio. É o mesmo tipo de ambiente. Eu às vezes pergunto-me se o Uwe Boll não terá sido por causa disso que ele ficou interessado
em fazer a adaptação disto. Mas pronto, vamos prosseguir. É um fetiche estranho, mas pronto, há fetiche para então, tudo vale. Eu, entretanto, estive a pesquisar um pouco mais sobre este filme, antes de vir aqui para a conversa contigo, e descobri que a Guinevere Turner assina o argumento do filme, mas, segundo a própria, pouco ou nada do seu trabalho aparece efetivamente no filme. As coisas começaram a dar para o torto quando um dia Uwe Boll liga furioso para Guinevere, que eu julgo que é assim que se diz. Guinevere, pronto. Obrigado, Paulo. És tão eloquente. Eu sei. E o que segue é melhor serem vocês próprios a ouvir, que nós vamos pôr aqui o clipe em que ela dá conta do que é que aconteceu num... Isto é parte de um documentário chamado Tales from the Script. Ora, ouçam. Scripts are late. Writers are 2 years late. I was 2 weeks late. Uwe Boll calls me. This is fucking disgusting. You lied to me. Where is my script? I was like, whoa. I just called my manager. I was like, that man is never allowed to call me again. And he never did. But I delivered the script probably a week after that. And he's like, we love it. We go into production tomorrow. I was like, oh my God. Like, it was a first draft. It was a, you know, nasty little scrappy little draft of a script that I was like, you know, hoping that, you know, the process begins. You say what you think, we blah, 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 it becomes something beautiful. No, into production. And I just want to say for the record, for the, anyone who's seen Blood Rain, that I would say that about 20% of what I wrote is on the screen. The producer called me when the movie was just being finished and he said, don't be alarmed, Gwen. Uwe changed a lot of the script. Uwe doesn't really speak English. And then he let the actors take a crack at it. But I was just like, letting go. I'm gonna let go. And I have to say that the only person at the premiere at Man's Chinese Theater who was laughing out loud was me. I was laughing out loud like, oh my God. It's like a $25 million movie and it blows. I mean, it's like the worst movie ever made. It's like, is it Showgirls worthy in terms of like how it's so bad that it's campy? I think it is. I think it's going to ripen. Só para nos lembrar, quanto ao nosso convidado, é a segunda vez que ele aqui está, no nosso domínio. Da primeira vez conversámos sobre a sua trilogia Rampage e do próprio Rampage Online, quando ele decidiu mandar meio mundo à merda via YouTube. E agora, apresentamos então a outra parte da conversa, onde falamos do advento do ódio coletivo que se começou a gerar por volta do Alone in the Dark, do estado de espírito do Ben Kingsley e do Michael Madsen na rodagem de Blood Rain, e o Paulo, que é muito dado às cenas de sexo no cinema, quis saber... É a única coisa que eu me lembro do Alone in the Dark, é a porcaria da música, daquela música do Punhete... Mas não é punhete, vai ao YouTube ver a música. Opa, 7 seconds. 7 seconds away. That is as long as I'll stay. É uma coisa assim de género. O que é que tu quiseste saber? O quão propositadas são as cenas de pinocada? Claro. Que costumam aparecer mais ou menos à marca dos 30 minutos em todos os seus filmes. Pois claro, estamos o homem anda a cronometrar a coisa e eu queria saber porquê, não é? Ele explica porque é que inclui essas cenas. Okay. Quanto a nós, voltaremos depois no final para fechar isto, mas para já, senhoras e senhores, Uwe Boll. O tão amado e sereno Uwe Boll no final. When you do an adaptation, what is your main motivation? The characters or the story? No, when it comes to video games, it is really the fact that what kind of character is the lead character of the video game. Is it like you can create a story with that lead character and follow that character? In Blood Rain, I think it worked very well. In Far Cry, you know, you have the main guy. But in The Name of the King, in Dungeon Siege, you don't really have a character in the game. Mm-hmm. So we had to make something up. So we made that farmer guy a farmer, basically, you know. When you're adapting a popular video game like Blood Rain, you know you're touching a sensitive subject because it means something to a lot of people. Do you care about that, or you just want to make your own movie? No, I care about it, but it's also like every video game based movie I did has a different story. Look, in Alone in the Dark, Atari at this point
Infograms, they were developing Alone in the Dark, number 4, close to my movie. But then they shut it all down. And so Alone in the Dark Part 4 came out 2 years after my movie, or 3 years after my movie. Mm-hmm. So it was like, and then everybody said, well, Alone in the Dark has nothing to do with the game. But it was actually the idea of the next Alone in the Dark, what they completely stopped doing, and they started from scratch. Mm-hmm. And so that was a problem. And then we tried with Alone in the Dark 2 to be a little closer to Alone in the Dark, A New Nightmare. On Blood Rain, you never really had a lot of story in Blood Rain. Mm-hmm. It was, you know, so, but we had Kagan, the main vampire, and I brought in Ben Kingsley to do it. So I felt like on Blood Rain, I tried to be relative close to the initial video game. Was Ben Kingsley hard to work with, since you called him a fucking pussy in the last YouTube video? Yeah, Ben Kingsley was mad with us because he didn't want to work with Michael Madsen. He did with him the other movie before Species, and then when he recognized that actually Michael Madsen is the guy who has to fight him to, he said, I'm not shooting that. I Michael Madsen is a drunk idiot, and I don't want to be too close to him with a sword. Yeah, so we had a stunt double, doing all that stuff. You have an amazing cast in the entire movie, and Michael Madsen. What I think of him, of his interpretation during the whole movie, is that he's on cruise control mode through the entire movie. Do you agree with this? He's not trying harder. I know, but that is the thing. What I have to defend him here a little, because he's playing a guy who is dead since 500, 600, 700 years. I mean, what kind of emotions he should come back with, right? So he's not like, you remember the guy in Van Helsing? He was so an over the top Dracula. Mm-hmm. First Dracula who was basically on speed. Yeah, so where you feel like that guy had too much ecstasy or something. And I mean, in Ben Kingsley was of course very like like a mummy, like a skull, you know, like a skeleton or something. So I don't mind, because he played a lot of his movies this kind of unemotionally. From Gandhi to Schindler's List, he played a lot of parts where you barely see any emotions out of him. But of course, in Gandhi or Schindler's List, you feel the emotions in him, you know, and in Blood Rain. I mean, we shouldn't talk about the reality is, of course, he did Blood Rain only because of the money. You know, I mean, that is he was hired to do, I think, Oliver Twist or something with Roman Polanski right after Blood Rain, and he just came a little earlier to Romania to do the movie and got $1 million. Do you have any regrets about Blood Rain? Anything that you would I'm talking about the first one. Anything that you would have liked to have done but couldn't do? I mean, it was really like we were in Romania and Michael Madsen was really drunk on the first day already. And my Sean Williamson, my production partner, he said, we have to throw him out. Like, throw him out right away. Don't even shoot with him. And we get somebody else. And I felt, okay, but we are in Romania. We're not really getting somebody else. We're getting a local guy. Yeah. Right? So we're not getting a Hollywood name. And that was a time where Michael Madsen was still a more solid name as he is now. And I felt like, and I loved him, like a lot of movies, The Reservoir Dogs and so on. I love Michael Madsen, right? So I talked to him and said, look, I really like you as an actor. I want that you do the movie. And he said, yeah, no problem. But then he totally fucked it up. You know, like most of the scenes, you see him with his sword or whatever, he could not really sword fight. And he was just drunk. And every take, he acted different. And then the other actors like Michelle Rodriguez or Cristana Loken or so, they didn't know what to do in that scene because he changed the text. He did whatever he wanted, you know. A little bit like Marlon Brando in the Apocalypse Now. You have to shoot, and try to get something out of it. I know, but in Marlon Brando, there was the opportunity to just shoot him alone. Yeah. You know, like nobody was with him. He could have a long monologue and in the end you cut it together. In Blood Rain, Michael Madsen has a lot of dialogue with other people and a lot of action scenes too, where he is in action sequences and so on. And I mean, I regret it. I think in later years, the same like Tara Reid in Alone in the Dark, I would also
In today's time, I would never hire her, or I would fire her on the first day and say, look, you cannot act. I go with somebody else. But Tara Reid tried, or was it just a little brat or something? No. She tried, and she was very nice, actually. But she cannot act. Okay. I have two small questions. Name one video game adaptation you think you would have done better. I mean, I liked the first Silent Hill, actually. I liked it. I hated the second. I was thinking about Silent Hill, but you know, I hated it. And Resident Evil, I never really. The first one I was okay for me too. The other ones I hated. So I cannot really say I would did that better, but if I would did Prince of Persia, mm-hmm. I would definitely made a more violent movie as the guys they did. I mean, that movie was ridiculous, right? I mean, I hated it. Name one video game adaptation you wish you had done. Prince of Persia as well? Not really, but... I mean, there are a lot of video games that not turned into movies so far, right? So I had Eidos, Fear Effect, I had the rights. I almost got Baldur's Gate I wanted to do. You know, like there are some games it would be great to make a movie out. And but it is what it is now, you know. So, of course, yeah. Okay. I don't want to be spoiler, but on the near the end of Blood Rain, you have a montage sequence of all the killings in the movie. Why did you felt the need to add those scenes near the end of the film? Because the German distributor wanted an uncut version. And I said, we have so much gore and the movie was so bloody already, I don't know what to do. Uh-huh. And they said, no, extra for DVD, we need that uncut special, not rated version. And so that is the reason I put that montage in. That's why we get that all of place sex scene as well. No, the sex scene was it. Okay, because to me it comes out of place. What the fuck? They're fucking now? Why are they fucking now? And Alone in the Dark, it happens the same. There's a sex scene. At least to me, it's pointless. I don't want to offend or anything, but I think it comes out of place. I think they have a sex scene, and they are so close to each other in that scene. But in the rest of the movie. They're just professionals. They don't have any connection. But I just saw Black Hat on the weekend. I haven't seen it. With the Chinese girl. She only stands by. She's only there because you know that Hemsworth needs somebody to fuck during the movie. You know, and because some Chinese put some money in the movie. Yeah, you need to have a sex scene to sell the film. She was worse as Tara Reid. So a lot of movies have that built in. They need the built-in relationship or sex scene or whatever, even if it doesn't make any sense. Was that music your choice? The one in the Alone in the Dark? Seven seconds. 7 seconds. Yeah. And I think the sex was actually only 6 seconds, so it was... Okay. They smoke a cigarette after. Okay, the film costed 25 million, but didn't do well on the opening week. How did you manage to raise the money to do the sequels? No, that's the thing. The sequels are, of course, way cheaper. And the DVD sales of Blood Rain were very good worldwide. I think they're like 12 to 15 million on DVD. So if you make then sequels for 4 or 5 million, you actually can make some money. So Blood Rain 1 lost a lot of money, yeah. But Blood Rain 2 and Blood Rain 3 actually made some money. So why do you do video games? If you look at them, do you like the games or do you just... like the experience of playing it? Do you play them at all? No, that was the thing. What it happened with House of the Dead. Like when I got approached for House of the Dead, it was a company, Mindfire Entertainment. They said, here, there are the rights to House of the Dead. It's a Sega video game, shooter game. It's more in the arcades. It's not really on the PlayStation or something. Mm-hmm. And so they had the rights. We did the movie. And the movie sold very well. It made a lot of money. So, and that was the point for me, like investors told me, like, we give you money if you do more of the video game based movies. So then I went out and acquired more video games and tried to get my hands on, of course, the best games or big games and try to make the best out of it, you know. But that's not the public opinion. Yeah, why do you think the video game fans are so critical of your work?
I think they hated Alone in the Dark, but it was, I think it was mostly Alone in the Dark what started the hate, and then they went on Blood Rain, In the Name of the King, and even other movies I did later, you know. You and I it, know it, it's a persecution that started in Alone in the Dark. I think so, yeah. I think House of the Dead also didn't get great reviews, but House of the Dead was, they saw it a little more neutral. Mm-hmm. It was, in a way, the first movie Hollywood really recognized me, and so they didn't really care about anything, and then it went in a different direction, you know. So, and then they felt like, oh, Ball is the video game guy. He's making the most of the video game based movies. So now everybody starts writing about you. And I mean, the normal reviewers, the newspaper reviewers, they hate all that movies. It's not that Daredevil or Elektra or whatever are getting good reviews in the New York Times. I think before you, only Paul W.S. Anderson was the guy that... The video game guy. Yeah. Yeah. Do you know that there is an online petition to stop you from making movies? What do you think about this? Well, I know, yeah. But it was sponsored by a chewing gum company, right? So if you voted against me, you got free chewing gum. So we had, with the Pro Bowl petition, we had no chance because we couldn't give you any chewing gum or whatever. Everything to chew on. So we got only like 25,000 people or whatever supporting me. But I mean, that is, stuff like this happens, and I always live with it, you know. So what is a little sad overall is that when I started making different movies, like Assault on Wall Street, Rampage, Postal, Darfur, Auschwitz, Stoic, I did so many more political orientated movies after, that I never got the credit for it. Mm-hmm. You know, like a lot of people were still like, I mean, if you would read the German newspaper articles from today, like there were tons and tons of things about me in the press today, like Uwe Boll's birthday, he got the raspberry, he's the worst director ever, he's the Ed Wood of the new generation. And then they always write in the end, but he did also some good movies like The Four or something, you know, and that is, of course, annoying. But, you know, I think in the last 5-6 years, I did more social commentaries about the world as any other director, actually. But you feel that prison you aren't, system, everything. You feel that you aren't acknowledged enough for your work? Yeah, I think stuff gets completely ignored. And I think also most of the people that write about me, they didn't even watch the movies. Hmm. You know, they just say, oh, now Ball turns 50. Now I have to make I write something about it. It's like you're like a scapegoat, a fashion trend. Let's bash on Ball. Absolutely. Estamos de volta, Paulo. E para quê? Ora, epá, eu vou aqui agora defender um bocadinho o filme. Pode ser? O Blood Rain? O Blood Rain. Já sabes? E tu já sabes o que é que eu vou dizer, pá. Eu vou dizer que sempre... Eu não sei o que é que tu vais conseguir Daniel, defender aqui neste tu filme. Tu já sabes. Bem, não sei nada. Apesar de não ser um filme para concorrer aos Oscars, é até um determinado grau um filme relativamente normal. A fotografia não é completamente descuidada. A edição, deixas-me acabar. Depois podes deitar abaixo tudo aquilo que eu vou dizer. A edição até é aceitável e a música tem alguma presença. Mas tudo muda radicalmente após o clímax da batalha final. Onde há um clipe lá de 5 minutos, né, que nós falamos, acabamos de falar com o Uwe Boll, com a repetição das cenas todas, das mortes, estendidas até ao limite do aceitável. Epá, opa, eu discordo contigo logo aí quando tu falas na fotografia do filme e quando dizes que o filme parece um filme aparentemente normal. Eu tenho que lembrar que nós estávamos em 2005. O filme é uma seca. Não é? O filme é uma seca, arrasta-se imenso. Repara, nós já estávamos em 2005. Não estávamos propriamente a fazer cinema analógico há 20 ou 30 anos atrás, onde aquilo era tudo muito mais misterioso não era o carro humano precisa-se do Peter Jackson. Eu estou aqui a ver, o filme tinha um orçamento de 25 milhões de dólares, eles filmaram isto na Roménia, não é? Ou seja, o que eu quero com isto dizer é que um filme não se pode dar ao luxo de ser mau tecnicamente, não é? Tu tens toda uma equipa técnica que garante que o filme é pelo menos... Veja-se, pelo menos que se não, veja. O filme é incoerente. Não é? O filme não é tecnicamente mau, o filme é incoerente no seu todo.
Eu já vi muitos filmes maus, daí o meu espectro de aceitabilidade ser talvez um bocadinho maior. Sabes, há um fenómeno que de vez em quando acontece que eu acho uma certa piada. É quando tu, certo dia, um filme não existe no teu radar e depois no dia seguinte existe, surge que nem cogumelos, não é? E eu acho que as duas sequelas que este filme pariu são mais ou menos assim dentro desse domínio. Um dia eu estava a pesquisar e descubro que este filme tem não uma, mas duas sequelas. É verdade. Sendo a primeira chamada Blood Rain Deliverance. E nem sequer estamos a falar de falsas sequelas, estamos a falar de sequelas realizadas para vídeo, pelo próprio Uwe Boll. Realizadas pelo próprio Uwe Boll. Portanto, isto tem a chancela do mestre, portanto, isto é material oficial. Diretamente para vídeo. Verdade. Portanto, se é possível escavar ainda mais o fundo do poço. Sim. Ele assim o fez. Mas a Cristina Loken já não volta, não é? Já não volta, exatamente. O primeiro saiu diretamente para vídeo, como eu já tinha dito, há 2 anos. Avança a cronologia da história até ao tempo do Velho Oeste. Portanto, isto mete vampiros. À partida, tu podes ter a mesma personagem ao longo de eras. Sim, séculos, sim. Até no futuro. Se o primeiro filme já tinha assim um visual pálido e desinteressante, é aqui então que as coisas ganham dimensões quase amadoras, não de pois, uma perspectiva técnica. Eu já não posso comentar que eu já não vi as sequelas. Vai ver os trailers, é o que basta. Tu estás-te a basear nos trailers, então? Okay. Estou. Eu nunca meti as unhas nos filmes, estou-me só a basear no que vi nos trailers. A modelo e protagonista agora chama-se Natasia Malfe, que é uma norueguesa, que também ficou para a segunda sequela, chamada Blood Rain, The Third Reich, e que coloca agora a personagem vampira no universo da Alemanha nazi. Eu acho que este filme aparece por uma única e simples razão. É que o Uwe Boll, neste ano, em 2011, tinham feito um filme documentário chamado Auschwitz. Exatamente. Portanto, parece-me que ele fez o 2 em 1, não é? Aproveitou os cenários e os figurinos e se calhar parte do elenco. Para fazer uma coisa. Ele já tinha feito parte do trabalho de produção, não é? Exatamente. Opa, agora é meter aqui a gaja. Exatamente. Com as lâminas nos braços. E guarda-roupa. E mudar o guarda-roupa, pronto. E está feito. em defesa deste filme, tenho a dizer que pelo trailer parece um bocadinho mais suportável que a parte 2. Dizer que este Third Reich é melhor que o segundo. É o mesmo que dizer que levar com 1 quilo de cocó na cabeça é melhor do que levar com 2 quilos. É menos mal, exato. É. Na secção dos gufos do filme, refere lá que a Rain, que é a personagem principal, Paulo, tu pensavas que era Rain de Reino, mas não, é Rain com Y. Diz motherfucker pelo menos 2 vezes, coisa que eu acho que não era. Mas olha, eu tenho-te a dizer que a Natasia Malte é bem mais tesuda do que... Achas? Eu acho que sim, pá. Opa, eu acho isso muito discutível. A Terminatriz já estava em baixo de forma aqui quando entrou no Blood Rain. Ah, não digas isso. Estava em dois anos depois de aparecer ao mundo, é digamos, verdade. Já estava em baixo de forma. Completamente, pá. Já estava um mais tipo gorda. Estava cheio de celulite, pá. Está feito? Tá. Pronto, Paulo. Olha, vou para a cama que está frio que se farta. Então, olha, vai lá, aconchega-te bem. Deixa-me lembrar... Não esqueças de levar o ursinho Teddy contigo. Deixa-me aqui lembrar ao pessoal que nós, que nos acompanha via podcast, que nós estamos também no YouTube, e a entrevista que nós passámos com o Uwe Boll tem um suporte de vídeo, ou seja, se quiserem ver a carinha laroca do nosso Uvinha, passem por lá, está lá a entrevista. Sim, com a cara do homem via Skype. E deixa-me só dizer que esta não será a última vez que o Uwe Boll passará por aqui. Não será, é verdade. Ainda temos mais tesouros. E o próximo tesouro envolverá o Jason Statham. Está tudo dito, pronto. Está dada a hipótese. Resta meus saber amigos, é quando, mas há de ser em breve. Até uma próxima, então. Isto vai terminar com o 7 Seconds Away, ok? Ah, pá. Tão lindo. Tu conheces-me tão bem, Daniel. Tchau, tchau. Bye, bye.